E esse de hoje, ai, qual será a figura, hein, Fabiola? Nossa, o nosso livrinho tá ficando bem fininho, tá? Mas nós estamos... Gosta muito desse som. Tá aqui figuras lindas, eu estou muito empolgada. Acho que é um quadro. Olá, minha gente, tudo bem? Está começando agora o episódio 8 da série Colorindo com Bobbie Goods, hein? Se você não viu os episódios anteriores, é só entrar na nossa playlist Colorindo com Bobbie Goods, que lá você vai encontrar todos os nossos episódios, hein? Esse é o 8º e temos que ver qual será a figura. Mas antes de começar esse vídeo, gente, eu já vou pedir para vocês darem aquele like, se inscrever no canal. Vamos lá? Então, nós já temos muitas gravuras aqui, ó. Cada episódio nós pintamos 2 gravuras do livrinho do dia para a noite, do Bobbie Goods. E esse de hoje, ai, qual será a figura, hein, Fabiola? Nossa, o nosso livrinho tá ficando bem fininho. E jantar com amigos. E também fogueira no quintal. Uau! Eu já vou escolher jantar com amigos porque eu sei uma coisa. Então, ela andou espiando. Ela quer o detalhe do quê? Sushi. Sushi. Fabiola gosta muito de sushi. E aqui nós temos uma mesa com muitas comidinhas. Arigatou. Ela é uma, como é que é? Vocês falam quando? Otaku. Né? Que gosta de anime. Coisa animesca. Animesca? Então, otaku, gente. Ela quer por causa do sushi. Então, eu vou pegar o outro, que é o da fogueira, hein? Ai, sim, adorei, porque vai ser a minha primeira gravura noturna. Em todos os outros episódios eu só peguei dia. Peguei um pôr do sol, verdade. Mas ainda era claro, né? Agora não, aqui vai ter noite. Eita, tem uma fogueira. Eu também, vai ser minha primeira vez de noite. É? Mas aqui é um restaurante, não quer dizer que é de noite, né? É jantar, tá certo? Mas aqui a paisagem, então, você vai fazer noite? Capricha, hein? Eu aqui vou tentar fazer aquela iluminação da fogueira, né? Não sei se vai dar certo, mas quero fazer o reflexo da luz aqui em volta dos personagens. Definidas as figuras, vamos destacar, Fabiola, porque aqui no livrinho você pode pintar sem destacar, mas nós estamos... Gosta muito desse som. É satisfatório, né? Com cuidado, mamãe, pra não rasgar. Vamos lá. tá, você não rasgou o meu, tá. Vou fechar. Não vamos explicar a figura no próximo episódio. Não. Ai, que lindo, gente. Tô bem empolgada. Agora falta Falta só o 4. 9 e o 10. Aí acabou Quatro, o nosso seriado, hein? Nossa, que figuras lindas. Estou muito empolgada, hein? Acho que é um quadro. Pensei que isso aqui era uma janela. Pensei que isso aqui era uma janela. Não, a janela tá aqui no seu, né? Tem umas plantinhas. Eu pensei que isso aqui Parece uns bonsais, ó. E o meu tem um gatinho, tu também tem um gatinho. Eu pensei que isso aqui era uma janela também. Mas não, é só um quadro. E tem o meu aqui. Todos eles são. Então, tem um que dá pra fazer roupinha. O teu nenhum tem roupinha, ó, Fabiola, dá pra personalizar bastante. Todos eles estão sem roupas. E o meu tem cobertor, tem um moletom aqui. Então, vamos começar, Fabiola. Vamos às obras.
tempo pra mostrar pra vocês o nosso desenho, hein? Estou muito contente, Fabiola. Caprichamos, hein? Tá lindo demais. Vamos explicar sobre o nosso desenho? O que você fez de diferente aqui? Eu botei roupinha pros personagens. Sim, todos os personagens no início não tinham roupinha, nós falamos isso, hein? E agora estão todos vestidinhos. Tem aqui uma calça. O que mais? Eu botei esse roxinho aqui que não tinha. Esse aqui da tartaruga são rostinhos que você colocou. Roupinha aqui, tô vendo que você colocou bolso. Eu botei também tiara. Também Tiara. detalhe no sapato. Bigodinho também. Lacinho na cabeça do patinho. Tem uma franjinha no patinho aqui também, hein? É patinha. Patinha. Uma patinha. Ai, gente, olha esse chapeuzinho. Foi você que colocou, né? Uhum. O que é isso? São moranguinhos? Uhum. Moranguinhos. Aqui, ó. Franjinha também ou já tinha? Não tinha franjinha? Aí você fez um cabelo mais escuro. Todos têm franjinha que fui eu que fiz. Todos têm Menos franjinha. o gatinho. A tartaruga tem franjinha. Esse aqui também tem franjinha. Essa. Só tem menina aí nessa mesa? Não, esse aqui é menino, esse aqui é menino. Ah, então tem. Mas tem franjinha. Tem franjinha também. E aí o sushi todo colorido. Uau, gostei muito de óculos da tartaruga, hein? Bem estilosa. O chão. O chão quadriculado não era. O que mais? O quadro, você acrescentou alguma coisa no quadro? Eu só botei essas coisinhas de sol, os raios de Raios? sol. Tem umas ondas aqui, eu acho que foi você também, né? E essas coisinhas aqui. Tem bastante prata, ela colocou muito Quer prata. fazer uma coisa? Ai, vai acrescentar uma coisa? Uhum. Pincel e tinta branca, nós fazemos o iluminado com tinta guache e isso deixa tudo mais bonito. Então, se você puder fazer nos seus desenhos, depois de colorir com as canetinhas Toast, apliquem um pouquinho de tinta branca aí nos pontos estratégicos no cantinho, que vai dar aquela valorizada no seu desenho. Vai fazer muita diferença. Eu coloquei nos meus aqui também, vários cantos, ó, todo esse iluminado aqui foi feito com a tinta guache. Você tá vendo o que agora? Uma Coisinha da cortina, vai ser cortina isso aqui. é a rendinha da cortina? Ó, em última hora ela resolveu colocar. Às vezes você pode apagar também com a tinta alguma coisa do desenho original que você não gostou. Nós fizemos isso no episódio anterior. Haviam algumas linhas pretas do desenho da nuvem e nós passamos tinta e ficou toda branquinha a nuvem, hein? Então deu pra fazer um efeito diferente. Ficou bom assim? Ficou ótimo. Eu adoro colocar branco no nosso Calma desenho. aí, só deixa eu botar um pouquinho mais de branco. Mais branco. Não, é aqui. Ui, carregou, hein? Criou até um alto relevo, mas vai secar e vai murchar. O chapeuzinho quadriculado você também fez. Olha só essas pintinhas branquinhas aqui na parede também com tinta guache. O chapeuzinho não fui eu que fiz, o chapeuzinho aqui, só pintei. Sim, eu digo quadriculado, foi tu, né? O gatinho tá com bigodinho, olha aqui que lindinho. Ficou show, gostei bastante, Fabiola. Parabéns, seu desenho. Agora sua vez. Minha vez, vamos lá. Também coloquei bastante prata, tá? Se vocês olharem aqui, ó, várias estrelinhas eu fiz com prata. O sapinho, fiz um sapinho, olha que fofinho. Não é original, tá comendo uma mosquinha aqui, um bichinho. Dá pra Fiz bigodinho também, ó, do gatinho, igual o seu. Me inspirei na cerejeira da Fabiola, olhei ali ela fazendo, eu achei, nossa, que lindo, vou fazer rosa também. Então fiz rosinha também a folhagem das minhas árvores. Botei um céu bem azul, escuro assim. Botei um roxo. Meio acinzentado. Você botou o roxo, né? Já botei um azul acinzentado. E a minha lua tá branca. A lua dela tá branca, a minha tá amarela. A parte aqui de iluminado, porque como foi meu primeiro desenho noturno, né? Minha primeira pintura noturna, eu fiquei receosa, fiquei com medo, porque eu queria fazer que essa fogueira refletisse nos personagens. Então, eu primeiro comecei, antes de tudo, antes de aplicar qualquer outra cor, eu comecei com o amarelo em todas as pontinhas, assim, em todas as extremidades, onde eu achei que tava refletindo, né? O brilho do fogo. E foi uma ótima estratégia. Foi, comecei primeiro passando o amarelo aqui nas bordas, né? E aí embaixo no gramado comecei com um verde bem clarinho e fui aumentando o círculo. Ficou muito bom esse efeito. Pra primeira vez, né? Eu acho que ficou bem satisfatório. E aí aqui a cerquinha eu coloquei toda colorida pra dar um charme no desenho. Deu um charme. Deu, né? Poderia ter feito ela toda marrom, mas aí... Se vocês observarem também na cerquinha, eu fiz várias listrinhas com essa canetinha preta aqui. Fiz várias alterações, como se fosse assim umas ranhuras da madeira. O que mais tem aqui de diferente? Fiz roupinha em qual bichinho? Fiz um cachecol. Esse cachecol aqui.
foi eu que fiz. Lacinho, coloquei um lacinho da Hello Kitty, olha, bem bonitinho. Tem mais, fiz o bigodinho também desse gatinho. Essa roupinha também coloquei. E os olhinhos dos meus personagens, todos eles estão, ó, com os olhinhos de alegria. Fechados. Era só um pinguinho, igual do gatinho, mas aí eu coloquei, não, vou fazer um sorriso. E aí aqui nas lâmpadas também fiz o amarelo em volta, pra dar aquela iluminada nas estrelas, na lua. Até embaixo das folhagens aqui da nossa cerejeira também coloquei amarelo. Então fica a dica, hein? Se você quiser fazer esse efeito iluminado, comece pelo amarelo, que vai dar certo. Acho que é isso, hein, do meu desenho. Fiquei bem satisfeita com o meu, com o seu. Espero que vocês tenham gostado. Chegando ao final do nosso vídeo. Se você gostou, deixa aquele like. Se inscreva e faça parte da família Famacã, hein? Beijos e tchau! Uhul! Ba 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 ba.